pessoal, estamos juntos novamente para mais uma disciplina no curso de formação para técnicos em biblioteconomia, em biblioteca. A disciplina que nós vamos inicializar hoje chama-se Tratamento e Organização de Recursos Eletrônicos e Audiovisuais. Esta é a primeira competência e devemos frisar bem que a professora dessa disciplina é Ana Cláudia Gouveia. E vocês, quando tiverem que executar alguma tarefa, alguma atividade semanal, na capa do trabalho, não esquecer que a professora da disciplina é Ana Cláudia Gouveia. A nossa disciplina vai ser constituída de duas competências. A primeira, nós vamos conhecer os formatos e padrões para a descrição da informação eletrônica e audiovisual. Na segunda competência, nós vamos identificar os tipos de objetos digitais, que nós podemos chamar de OD, e os principais requisitos para a representação e recuperação adequada da informação nesses objetos. O acervo de uma biblioteca não possui apenas livros e periódicos, revistas, jornais, recortes de jornais. Às vezes existem bibliotecas que possuem documentos denominados audiovisuais, e também documentos eletrônicos, tá? Ou uma biblioteca ou qualquer outra unidade de informação. O que são documentos audiovisuais? Nós tínhamos antigamente os discos chamados discos vinil, né? Hoje nós temos filmes cinematográficos e gravações de vídeo. Nós temos gravações sonoras que podemos encontrar em fitas cassete. Podemos encontrar em CDs de áudio, DVDs, e nós temos ainda música impressa, nós temos fotografias, slides, mapas e outros documentos que são documentos diferentes, com estrutura diferente do livro e do periódico, mas que contém informações que são extremamente relevantes e podem ser utilizadas para pesquisas e para a produção de alguma coisa, ok? O que são documentos audiovisuais? Audiovisuais são aqueles documentos que contêm informações que são elementos de sentido da realidade cultural em que foram produzidos e podem muitas vezes servir como elemento de memória social, ou podem servir como insumo para novas produções socioculturais. O que a gente está querendo dizer com isso? Que esses documentos, eles, ao serem analisados, ao serem tocados, eles dão margem a várias interpretações. Vai depender da percepção do usuário que está trabalhando com ele. Eu tenho uma percepção, você ou seu colega pode ter outra percepção de um mesmo documento que estamos com ele em mãos. A informação audiovisual, ela pode estar presente, como eu disse, em diversos suportes de pesquisa. A gente poderia ter, por exemplo, um suporte como esse, que talvez nenhum de vocês jamais tenha visto, que chama-se fita cassete. A fita cassete pode ser utilizada para gravar áudio, e no primórdio da informação eletrônica, isso era utilizado também para gravar programas de computadores. Imaginem só. E a exemplo de uma entrevista, ele pode conter também informações de músicas, como é o caso desta daqui, onde o seu container ou o seu invólucro vai trazer uma informação de capa ou do seu conteúdo. Mas para efeito da nossa disciplina hoje, nós vamos dedicar as informações que nós vamos passar em cima de imagem fotográfica ou iconografias, em cima de imagens e movimentos, que são os filmes cinematográficos ou as gravações de vídeo, e nós vamos também trabalhar as expressões sonoras. Também trabalharemos as mídias digitais e os documentos eletrônicos, mas os documentos eletrônicos e as mídias digitais nós deixaremos para trabalhar na segunda competência, que nós vamos trabalhar com um tipo de padrão mais adequado para esse formato. O que nós vamos fazer na nossa disciplina? A nossa disciplina é, na verdade, uma continuação da disciplina que nós vimos alguns semestres passados, que foi a representação descritiva. Né? Nós vimos com a professora Viviane a representação, a descrição física de um documento bibliográfico. Mas, como nós dissemos, nós vamos trabalhar com imagens em movimento, vamos trabalhar com expressões sonoras.
Nós vamos utilizar os mesmos dispositivos que utilizamos para trabalhar o documento bibliográfico, o ACR2, o Código de Catalogação Anglo-Americano, e vamos também trabalhar um formato chamado Dublin Core, que também foi visto na disciplina Representação Descritiva, e nós tivemos a oportunidade de ver também na disciplina Informática Aplicada à Biblioteconomia. Então vocês vejam que todas as disciplinas profissionais que nós estamos entrando, elas fazem uma retomada de uma disciplina anterior que vocês viram. Então todas as disciplinas que vocês já tiveram, como eu disse, em informática, elas servem de base para tudo que vocês tiverem que ver profissionalmente. Então, para começar esta semana, nós vamos começar trabalhando tratamento e organização de expressões sonoras. Porque a expressão sonora, ou a música, ou uma entrevista, ela pode ser contida em discos, ela pode ser contida em CDs. Então, uma biblioteca pode ter entrevistas gravadas em fita cassete, pode ter músicas impressas, que nós chamamos, conhecemos como partituras, ela pode conter música em discos sonoros ou os discos de vinil. E o que é que a gente vai fazer? Como é que a gente vai tratar essa tipologia documental, né? Que a gente não pode dar o mesmo tratamento a elas que a gente dá a um livro ou a um periódico, a uma revista ou um jornal. Então, vamos ver o que a gente vai fazer, né? Digamos que você tenha uma partitura impressa. Uma partitura impressa, ela geralmente, ela contém uma capa, que a gente chama de página de rosto. E nessa página de rosto pode trazer várias informações sobre o compositor, que é o autor intelectual da obra, né? Quem compõe a música é sempre o compositor. E dentro dela pode conter também as informações, o conteúdo de partes que aquela obra está abrangendo. Aqui tem o compositor, seria Tom Jobim. A indicação de responsabilidade mais o título, seguido dos dados da publicação. A descrição física da obra, que seria uma partitura, como eu disse lá no enunciado, ela tem 56 páginas. Ela poderia também ter ilustrações, então você teria que fazer o acréscimo desses dados. E nesta parte onde nós mencionamos que ela contempla várias peças, porque ela tem 56 páginas, então cada duas ou três páginas da obra do Antônio Jobim, ela contempla uma dessas peças. E uma dessas peças, qualquer uma dessas peças pode ser catalogada separadamente. Então, isso nós vamos colocar na ficha como sendo uma nota de conteúdo. A Felicidade, As Praias Desertas, Caminho de Pedra, Canção do Amor, são músicas, são peças que estão contempladas naquele conjunto de partituras que Tom Jobim publicou e que foram publicadas pela editora Arapuã. Se precisarmos fazer um complemento maior, nós podemos indicar as pistas, que são esses números que vocês veem aqui abaixo, né? Então, número 1, Tom Jobim, a entrada pelo nome, pelo sobrenome do autor, seguido do nome, do prenome. O Torres Dearson está mencionado aqui porque ele foi o arranjador da obra, então foi esquecida a colocação dele mais em cima na indicação de responsabilidade, mas ele está aqui na pista. Então, segunda pista, terceira pista, título, e a quarta pista, música popular, que é o gênero da música. Então, quando nós temos gravações de som, o ACR nos diz que o ponto de acesso principal seria o compositor ou intérprete. No caso, é o compositor que aparece na página de rosto ou na página principal da publicação. Se não houver indicação na página de rosto ou na capa do compositor, você deve procurar qualquer outra parte do livro, digamos na capa, no título de partida, no colofão ou em qualquer outra parte preliminar do documento, se existe informação sobre o compositor ou sobre o intérprete. Havendo, não sendo da publicação, não sendo a parte principal, vai ser colocada essa informação na nota. Então, se você tiver outras informações, você vai colocar título, o subtítulo, se houver, a cidade, a gravadora, o ano e as especificações do suporte. Partindo para a sequência de nossas
nossa aula, nós vamos tratar também de imagens e movimento, que são os filmes cinematográficos e gravações de vídeo. A parte teórica de tudo isso que a gente está mostrando para vocês, vocês vão acompanhar pelo caderno de disciplina, porque o caderno dá as informações para vocês qual capítulo do ACR que vai tratar sobre gravações de sonora e música, qual o capítulo 6 do ACR 2 que vai tratar sobre imagens em movimento, filmes cinematográficos, gravações de vídeo. E nós estamos tentando mostrar para vocês a prática de como a ficha catalográfica vai realmente estar quando vocês terminarem a catalogação. Então nós temos aqui a ficha catalográfica de um filme cinematográfico de nome A Casa dos Espíritos. Observando nas regras do ACR, vocês têm lá acompanhamento que diz que se você tem um título original do documento, você deve colocar ao lado do título que é da língua nacional, da nossa língua, que é A Casa dos Espíritos, você coloca o título original precedido do sinal de igual, para poder descrevê-lo, porque o título original é, na verdade, o título com que o filme foi produzido. Esse título, A Casa dos Espíritos, é um título traduzido para a nossa língua para poder acompanhar todas ser acompanhado por toda a tradução que vai ser feita ou a dublagem que vai ser feita para esse documento. Seguido aqui por pessoas que produziram ou dirigiram ou interpretaram esse filme, porque um filme não tem um autor intelectual, se bem que tem aquela pessoa que escreveu o script, mas aqui nós vamos tratar de inserir dados referentes ao diretor do filme, né? Ou os diretores, o produtor, o diretor executivo. Então, nesse caso aqui de A Casa dos Espíritos, nós temos que ele é dirigido por Billy August. E nós temos a produção foi feita pela Videolar, na cidade de São Paulo, no ano de 1993. É um videocassete com cerca de 150 minutos. É sonoro, né? Você tem que fazer a indicação de que ele não é uma película cinematográfica sem áudio, não é um cinema mudo. Ele tem som, então você tem que fazer a indicação de que ele é sonoro. Você coloca som SON, seguido de informações se ele é colorido ou preto e branco. Se ele for colorido, você coloca a expressão color. Se for preto e branco, você coloca P, o I comercial, P e B, para dizer que ele é preto e branco. E se pertencer a uma série, como o nosso aqui pertence, você coloca a série entre parênteses, seguido da numeração, videoteca 8. E para complementar, você pode inserir dados referentes ao elenco. Seriam as notas de conteúdo, o elenco do filme. Jeremy Irons, Meryl Streep, Winona Ryder e outros. E é sempre válido em catalogação de filmes cinematográficos você colocar um resumo da peça, para que a pessoa que por acaso chegar na sua biblioteca e pegar essa ficha catalográfica, pelo resumo ele vai verificar se essa película é interessante para alguma pesquisa que ele está fazendo ou não. Se não houver um resumo, ele vai perder tempo em ter que estar verificando cada início de película pelo enunciado da película, pelas primeiras fotogramas, ele verificar se o filme apresenta real informação para o trabalho que ele precisa realizar. Tá? Essa ficha catalográfica nós retiramos da biblioteca do Centro de Arte e Comunicação. O que é preciso ser levantado com relação a documentos audiovisuais e principalmente documentos como fotografias, documentos de imagem? É preciso verificar o seguinte: a catalogação não é um mero trabalho de pegar regras, de pegar um ACR, pegar um padrão ISBD e inserindo dados conforme as regras determinam, porque nem todo documento traz as informações necessárias, nem todo documento traz uma ficha catalográfica impressa na sua folha de rosto. Então é necessário que cada catalogador se preocupe com análise documentária. O que é isso? É você, com o documento em mãos, você fazer
uma vistoria do que o documento vai oferecer para você, se for uma fotografia, você tentar se enquadrar no contexto daquela fotografia, você tentar descobrir o que aquela fotografia transmite para então você poder fazer a catalogação, porque toda informação prestada por aquela fotografia vai ser interpretada por você e ela pode ser interpretada por outra pessoa, pelo seu usuário, por exemplo, de outra forma. Então você tem que fazer a análise para tentar dar o conteúdo da do documento o mais preciso possível, para que as pessoas não percam tempo, o usuário não perca tempo em ter que fazer uma análise pessoal e ter que estar interligando você ao documento, tendo que chamar um funcionário, tem que chamar o do bibliotecário para explicar o que é aquela informação enquanto documento. Então, a leitura e a interpretação de imagens fotográficas requer tudo isso, porque ela transpõe a descrição e a coloração do documento e a forma do documento, né? Então, é preciso parar um pouco para fazer a descrição e o significado daquela imagem. Por que é necessário tudo isso quando você for tratar de fotografias ou documentos iconográficos? Porque você precisa analisar, de acordo com o ACR, você precisa analisar e responder algumas questões como: quem produziu ou quem é objeto daquela fotografia, aonde aquela fotografia foi realizada, a localização do espaço, o espaço geográfico onde aquela imagem está inserida, quando aquela imagem foi produzida, né, a localização da imagem no tempo, né, e como e o que está sendo descrito, que atitudes ou detalhes estão relacionados ao objeto enfocado. Então, esse tipo de informação, quem, onde, quando, como e o que, só pode ser analisado pelo indivíduo, não pode ser analisado por um equipamento, por uma máquina, por um computador. Tem que ser visto, analisado e trabalhado pelo profissional. Você, como tratador do documento, você tem que pegar o documento e parar. Se você tiver dificuldades, pede auxílio ao profissional bibliotecário e dá aquela informação mais precisa possível. Esta é uma ficha catalográfica de uma fotografia elaborada por José Estorniolho Filho. Ele chamou a fotografia de Sweetness, que ela foi uma fotografia retirada em Paris, num encontro que ele foi realizar na 27ª Bienal Internacional de São Paulo. E ele fez uma fotografia de uma maquete feita em açúcar, mas é uma fotografia digital, então tem todas as informações pertinentes ao documento fotográfico, ok? Bem, como nós dissemos no início, os documentos digitais, as mídias digitais e os documentos eletrônicos, nós vamos trabalhar na segunda competência, porque nós precisamos mencionar os padrões de metadado, o padrão de metadado Dublin Core. E lembrando mais uma vez a vocês que a professora da disciplina é Ana Cláudia Gouveia. Na execução das tarefas por escrito, na elaboração da capa, vocês não podem botar o meu nome. Eu sou Evaldo Rosa, mas eu sou assistente da coordenação e estou apenas dando um apoio à professora da disciplina. Muito obrigado.